First of all, what went through my mind is how stupid am I to actually volunteer for this. It was unbelievably painful. 6 horas, olha o que está aqui em Valadares. É o Emtram. É nós. É o 5080. É Irizar. É WR. É a primeira vez que eu vejo o Emtram entrar na rodoviária, hein? Entrando na rodoviária do Governador Valadares. Galera, é o Emtram, Governador Valadares, fazendo a linha Valadares São Paulo. Aí ó, São Paulo, Governador Valadares, São José dos Campos, Taubaté, Leopoldina, Minas Gerais. Ali tem um carro da Secato, 22-195. E um carro da Gontijo. É, vai sair o carro da Emtram, hein, galera. Opa. Opa. O que aconteceu aí? Vamos lá. É o 5080 Mercedes. Boa viagem, irmão. Vai com Deus. Aê, WRBUS não perde. Está o Silvio Luiz, é olho no lance. É isso aí, São Paulo te espero.